cola e a espuma. Agora ele tá fazendo já tá bom demais. Agora é só escolher a tinta. Eu já fiz roxa, já fiz azul e eu vou fazer rosa. Pastel, que é melhor. Vou fazer um azul pastel. Que eu vou botar um pouco de tinta. Vai, cai. E tinta nova, maliciosa, vai. Cai, criança. Cai, cai. Vai cair, cair. Só um pouquinho. Cai logo. Não tem problema quando isso cair. Tá bom. Agora é só mexer. Nossa, tudo na colher. Tá. Olha como tá ficando, tá um rosa bem clarinho. Eu acho que eu vou querer mais um pouquinho pra ficar. Só um pouquinho assim, sabe? Só mais um pouquinho que eu vou botar. Só mais um pouquinho assim, só um tico. Só um pouco, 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 só um pouquinho. Vai. E agora eu vou tampar. Tampei. Agora é só mexer. Tirar aqui, gente, tá com espuma do lado. Olha. Aqui dá pra ver que tá bem clarinho. Mas assim, dá pra ver. Aqui. Tá muito bom. Eu acho que eu vou querer esse rosinha bem claro. Tá bem clarinho mesmo. Vamos aí fazer um teste aqui. Pronto, agora a gente vai fazer uma misturinha de água boricada com bicarbonato. Calma aí, vou botar só um tipo de bicarbonato. Ai meu Deus, não sei se é muito. Calma aí que eu fiz uma coisa aqui que deu errado mesmo. Só isso, tá bom? Calma aí, que eu fiz uma coisa aqui. Agora eu vou botar água boricada. Deixa eu abrir. Agora a gente vai botando água boricada até o quanto que dê pra ativar isso. Eu vou botando aqui e já volto. Já botei, agora é só mexer. Nossa. Ai, calma aí que tem uma coisinha roxinha aqui. De onde veio isso? Deixa até ficar umas bolinhas, sabe? Calma aí. Eu vou mexendo, calma aí. Já misturei. Já tá bom, eu acho. Tá bom? Ah, eu acho que já tá bom. Não sei. Tá bom. Ah, eu acho que já tá bom, calma aí. Vou deixar mais um pouquinho. Voltamos que peraí, eu já mexi a misturinha. Calma aí, eu vou mexer lá. Agora vamos botar uma colherzinha bem pequena da misturinha. Calma aí. Chegar mais perto. Pronto, agora vamos botar só um tico assim. Agora vamos mexer. Já tá dando ponto. Eu vou botando colheres aqui, calma aí, vou pegar uma colher. Tá quase desgrudando, botei 3 colheres por enquanto, vou botar mais. Depois de tanto botar água boricada com bicarbonato, ficou assim. Demorou, porque eu acho que eu botei umas 2 ou era 3 colheres de bicarbonato. E ficou muito bom. Olha, calma aí. E ela ficou muito boa, eu fiz ela fluffy, porque ela tá muito fluffy, olha, faz pouco
Liga que tá fluffy. E conforme você vai mexendo, perde o fluff mesmo. Que ele tá ficando meio duro. Mas não, é muito bom. Ficou muito bom. Aí ficou muito bom. Então é muito legal de fazer. E fiz com cola, espuma, tinta, água brincada e bicarbonato. E ainda sobrou misturinha. E ficou bagunça. Mas pelo menos tem a slime e ela não abre muito assim, porque ela é fluffy. Aí não abre muito. E então foi esse, olha. Estica, olha. Muito boa. E ela ficou assim. Então esse foi o vídeo. Ai, sai da minha mão. Então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Ai, que bom. Ficou. Então esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. E assim que foi, calma. Então, assim que... Ai, meu Deus, sujou tudo. Então, assim que ficou... Ai, foi muito bom. E isso ficou super legal de fazer. E muito bom. Eu vou deixar os ingredientes na descrição. Ficou muito bom. Então, foi isso. Tchau.